Comida de graça, robô e dinossauro, gente perdida no castelo, quem viajou no tempo, quem não viajou, Enel desceu da lua, hoje, no capítulo 1004 de One Piece. É isso, já deixa seu like e se inscreve no canal. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal favorito do Eiichiro Oda. Tô aqui com meu parceiro Leonardo. Salve! E é isso, capítulo 1004 aqui. Vamos começar primeiro com essa capinha do Chopper. E um macaco e um esquilinho com as bochechas cheias de nozes. Mas o capítulo... Hoje o capítulo tá mais fraquinho do que os outros, né? Do que os anteriores, obviamente. Porque a gente não tá mais no domo de Onigashima. Mas mesmo assim foi um ótimo capítulo. E o capítulo já começa com a Speed dentro do castelo, usando os kibidangos da Otamar pra trazer o exército do Kaido pro nosso lado, né? Coisa que no capítulo passado, já linka, né? Com o capítulo passado, quando a CP0 falou sobre como o exército do Kaido é grande em relação ao exército dos aliados. 30 mil, agora 27, né? Que eles perderam 3 mil pros 5 mil aliados. E isso, além de já ser uma resposta, digamos que fácil, porque a gente já sabia que a Otamar ia fazer isso de algum jeito na guerra. O próprio Luffy no começo de um ano ali no volume 91, no comecinho, logo quando ele chegou, que ele conheceu o Otamar, ele falou, nossa, poder conveniente que você tem, hein? O próprio Luffy falou isso. Então, assim, já é uma coisa que a gente já esperava que fosse acontecer, e ali a gente já entra pro flashback dela, né, chegando com o navio da Speed. Caiu muita teoria por terra, porque quando a Otamar falou que veio no navio inimigo, muita gente já teorizou que era marinha, que era exército revolucionário, que era o navio da Big Mom, mas não era nada, era só a Speed. Ela só disse navio inimigo, porque no fim das contas é um navio do Kaido, né? E ela produz vários kibidangos e tem uma cena muito bonita dela falando que o que ela quer é um ano sem Orochi ou Kaido, que ela quer comer livremente, quer poder ter arroz de novo, e que o Momo seja o Shogun, né? E, meu amigo, a gente já passa pro quê? Meu amigo, é o Frank, né? É a luta que eu, Leonardo e Isaac mais queríamos ver dos Mugiwaras. Entre os Mugiwaras, a luta que a gente mais queria ver era do Frank versus Sasaki. E finalmente, porque é uma luta, finalmente, meu amigo, de peso pesado. É porradaria pura. O Frank, ele gosta desse tipo de luta. Desde Dressrosa ele luta desse jeito. É muito interessante que o Sasaki não saiu da forma de Triceratops em nenhum momento até agora. E nem o Frank saiu com o Frank Shogun. Então tá uma luta Godzilla versus Kong, meu amigo. É puramente isso daí. Exatamente, meu amigo. E é uma luta que o Frank já mostrou aí serviço, meu amigo. Já mostrou toda a força do Frank Shogun. O Sasaki vem como Triceratops pra cima dele. O Frank simplesmente segura com uma mão só no chifre. Não faz um arranhão no Frank Shogun e já joga o Sasaki pro lado na parede. Afunda ele na parede. Mano, isso pra mim foi sensacional. Fico pensando o que é que vai acontecer quando tiver uma forma híbrida do Sasaki. Acho que vai ser muito louco. Mas vamos ver, né? E aí já vem ali o exército blindado do Sasaki pra cima do Frank e segura ele, impede ele de usar mais ataques. Que já deixa meio com uma abertura pra a gente pensar, será que se o Frank continuasse atacando com toda a força, ia causar muito dano no Sasaki? Porque o próprio Sasaki ficou surpreso e o exército dele partiu pra cima pra impedir. Então, talvez seja algo preocupante de se pensar, né? E aí do nada me aparece o Sop e a Nami correndo com um exército gigante atrás pedindo socorro pro Frank, junto com o Pejone e a Ulti lá atrás seguindo eles. E o próprio Frank fica sem entender o que tá acontecendo. Eu também, quando eu li essa página, não entendi porque que eles estavam pedindo socorro. Mas aí a gente vê nas próximas páginas que era fingimento, porque o Otamar tá colocando o exército todinho do Kaido pro lado deles. E antes disso o Sasaki até fica empolgado com isso, porque ele vê que o exército dele tá chegando pra ajudar e vou acabar com o Frank com facilidade. E depois ele fica sem entender o porquê que tem um... boa parte do exército do Kaido seguindo eles três. E aí tem uma carinha muito bonitinha do Sop, da Nami, da Otamar. Um quadrinho pequenininho deles fazendo careta pro Sasaki. E aí o Frank se solta. O Sasaki já vem com tudo pra cima do Frank. O Frank desvia por pouco. Dessa vez, se pegasse, eu acho que ia fazer um dano muito grande no Frank Shogun. E seguindo esse golpe do Sasaki, a gente já tem a ult indo pra cima da Nami. Quando a gente pensa que a Nami vai levar uma cabeçada porque a cabeçada dela machuca, a Nami puxa um raio, meu amigo, que atravessa o coração da Ulti. Meu amigo, finalmente a Nami tá servindo pra alguma coisa, porque já tava cansado dela ser, tipo, muito suporte, só ficar lá. Sim. E, tipo, esperando ajuda. Mas a Nami tem muito potencial, principalmente com o clima tático dela. É, meu amigo, esse Thunderlance Tempo
Foi um ataque que causou muito dano na ult. Você vê ela toda queimada, caindo no chão. E é uma atitude muito diferente da Nami. Pelo menos da Nami, né? Dos capítulos passados, que ela ficou muito amedrontada. Óbvio que qualquer pessoa que levasse uma cabeçada daquela, que não fosse o Luffy, que tem aquela determinação insana dele, ficaria com medo, né? Mas é uma atitude que, poxa, a Nami mesmo mudou naquele momento. Mas você ainda viu um medo, eles fugiram e tudo. Só que agora a Nami, a ult vindo pra cima da Nami e a Nami dando um ataque sem medo nenhum. E eu achei isso muito, muito incrível. Já mostra o potencial dela, que a gente sabe que ela tem, né? E vamos ver, né? E essa dupla Nami e Usopp, elas me lembraram muito a dupla Chopper e Usopp lá em Alabasta contra o Mr. 4 e a Mr. Merry Christmas. Aquela luta que pra mim tá no top... Se não tá no top 3, tá no top 5 de melhores lutas de One Piece. E lá vai o Usopp atacando um Hisatsu Kibidango Star, né? Que pra ajudar a Otama a pegar mais aliados. E aí, meu amigo, a gente vira a página. Que coisa linda que foi esse ataque. Eu fiquei surpreso. O Frank já puxa um lightsaber ali do bolso. Aquela espada luminosa dele. Mano, ele dá um Victor's V Flash no meio do peito do Sasaki. Sangra muito. O Sasaki falou no, quando ele fica de frente pro Frank, ele fala, ah, você não vai me ferir. E aí a gente vê o Frank capítulos depois passando a espadada nele. Eu acho que o Oda, ele tá fazendo mais ou menos o que ele fez com o Kaido capítulos passados, com os bainhas, com supernovas, possivelmente vai fazer também. E mostrar ali a força aliada com todo desempenho, dando dano e atacando. E depois o inimigo se impondo na batalha, né? E aí causou esse dano todo, o Sasaki ficou com o olho branco, meu amigo. E aí a gente corta a cena. Mas antes eu queria fazer um comentário sobre o Sasaki. É uma pequena teoria, que muita gente pensa que ele é um filho da Kokoro. A Kokoro lá em Water 7 falou que tinha um filho que saiu, que virou pirata e foi pros mares. E deixou uma filha que era a neta da Kokoro, né? Muita gente pensa que é o Sasaki, não só pelo chapéu, como as semelhanças com a Kokoro. E por saber que o Sasaki, ele é meio tritão. E o cabelo verde e tudo, as semelhanças. E tem muita gente que pensa isso. Se for, além de ser uma coincidência muito grande por ele estar lutando com o Frank, vai deixar essa luta com um tempero a mais. Porque vai ter carga emocional e vai ter carga histórica nessa batalha. Então, pode ser uma coisa muito massa se isso acontecer. E se for realmente, imagina a mente do Oda em pensar nisso desde o Water 7, né? Meu amigo, eu nem me surpreendo mais porque ele faz isso com tanta facilidade que não tem nem o que falar. E aí a gente já vai para a sala do banquete do terceiro andar, que é onde o nosso herói apaixonado Sanji... Herói. Tá morto, tá morto, espancado, coitado, não tá nem se mexendo. Mas a gente entende, né? Tem um lado dele. Ah, entende, mas não aceita, porque assim... Sanji desperdiçado de uma forma ridícula em Onigashima. Pelo menos até agora é uma coisa que tá sendo bem, bem decepcionante com o personagem. Eu sei que mais pra frente ele vai ter uma batalha, possivelmente com o Queen, né? Pelo fato do próprio Queen se interessar por ele ser um Vinsmoke. Mas é uma coisa que tem desanimado um pouco. Primeiro, quando a gente já entrou no castelo, o Sanji já deu aquela viagem, foi atrás de prostituta. E depois a gente descobriu que era só um plot twist do Oda pra colocar o Sanji parando o King. Que foi uma cena, nossa, sensacional. Eu lembro do dia que saiu esse capítulo, que eu tava com o Isaac, a gente falou que aquele dia foi a Sanji Feira, que nunca será esquecida. O dia que o Sanji parou o primeiro comandante de Yonkou. Aquele dia foi muito, muito louco. A gente torcia muito pra essa batalha, que provavelmente não vai acontecer, né? E logo depois o Oda vai lá e corta o clímax do Sanji de novo, deixando o Sanji numa posição meio complicada. Eu sei que pra frente vai mudar, mas até então tá sendo bem decepcionante do personagem. Ainda bem que eu não sou Sanji tarde, eu escolhi o cara certo pra ser fã nessa batalha em Onigashima. Aí a gente passa a página, a Black Maria, ela tá interessada na Nico Robin. Então, tipo, ela tá forçando o Sanji a chamar a Nico Robin. E ela fala meio que vai pegar ela, sequestrar, tirar os membros pra ela não fugir e dar pro Kaido, né? Porque todo mundo sabe que ela é a única que pode ler os poneglyphs. E o Sanji fala, não se atreva a subestimar a Robin. Então, meu amigo, eu tô sentindo cheiro de luta nessa cena aí. Agora uma coisa muito pertinente, vou usar o meu hack da observação aqui agora. Na página em que o Sanji diz, não se atreva a subestimar a Nico Robin. Se você olhar o primeiro quadro do lado direito, tem uma pessoa que tá com um papelzinho no rosto, que é aquele poder que eu acredito que seja do Ruzu ou daquela menina que aparece, que é a Balrog, um negócio assim. O nome dela é um pouco diferente, eu não lembro agora. Mas se você olhar, parece muito com a Robin. Tanto o kimono quanto o cabelo, o jeito que ela tá. E ela tá olhando pro Sanji e em silêncio. E o próprio Sanji tá olhando e surpreso.
em silêncio também, tem aquele balãozinho do silêncio com interrogação. Isso já seria muito incrível pro Sanji falar não se atreva a subestimar Nico Robin, justamente pelo fato da Robin já estar ali naquele local. Isso ia ser muito, muito louco. Meu amigo, isso daí me passou desapercebido. Se tiver certo, foi aqui que vocês viram primeiro. Pois é. Seguindo a página, o King recebe as informações de onde os bainhas estão, que eles estão num quarto, todos feridos, né? E o King dá a ordem. Acabem com a vida deles. Pra Black Maria ir lá e matar eles, porque ela é que tá mais próxima do local. Ela mesma diz, né? Que não é muito longe daqui, que eles estão na sala do tesouro. E a Robin, ó. A Robin não, né? Já tô contando bola de que é a Robin, mas eu ainda não sei. Mas tá ali perto, dá pra ver nesse quadro. E se a Robin já tiver nessa sala, a gente já vai ver o embate agora. Ela já vai parar a Black Maria e vai soltar o Sanji. O Sanji já vai estar livre pra fazer o que ele quiser fazer aí, né? Porque eu espero que ele faça alguma coisa útil. Eu também. E aí, meu amigo, chegamos pra mim é o ponto alto desse capítulo, que gerou discussões muito boas e muito idiotas também, vou ser sincero aqui. Porque assim, fã de One Piece que é fã de One Piece não pode ver uma silhueta que já vai teorizando, né, meu amigo? O Oda adora sombra, colocar personagem com sombra, e a gente tem essa página, que é uma das aliadas, né, digamos assim, do Hus-Hus, tá olhando pra a sala onde estão os bainhas, só que tem 10. Deveria ter 9. Aí, meu amigo, aí é a história. Vamos lá, falar sobre isso daqui um pouquinho. Eu acho que essas teorias sobre essa décima pessoa é uma coisa muito... Se tornou uma coisa muito idiota, porque não tem como você pensar que é a Toque. É óbvio que isso é o Enel. Como não é o Enel? Ah, lógico. Olha ali a partezinha da orelha dele, o nariz. É todinho o Enel, como não é o Enel, mano? A gente vai estar colocando aí no vídeo a imagem que circulou na internet que pode ser o Enel. Meu amigo, não tem o que negar, tá aí na nossa cara. Não tem o que negar, é ele mesmo, meu amigo, ele mesmo. A própria Nami diz nesse capítulo, eu preciso de um trovão maior. Tá aí o trovão, meu amigo. Pois é, acabou, meu amigo. Trabalhamos com fatos aqui. O Oda acabou de confirmar aqui no ar. Mas falando sério agora, eu acredito que seja a Toque, porque, assim, a gente não viu ela morrendo, literalmente, no flashback. E a gente sabe que em One Piece é assim, se não tem corpo, não tem morte. Então, não só... Tipo, e essa coisinha que tá todo mundo achando que é o Enel, que eu acho que o Oda fez isso de propósito mesmo, é uma parte do cabelo... Eu vou estar passando uma imagem aí no vídeo, é uma parte do cabelo da Toque, né? Que ela bota um... Não sei se é presilha, que chama... É uma coisa prendedorzinha de cabelo, que fica uma mecha do cabelo dela solta. E também pelo fato de, se ela não morreu no castelo, eu acho que seria muito, muito óbvio que ela viajaria 20 anos no futuro também pra ver o dia que o Oden falou, né? No próprio flashback do Oden, a gente vê quando a Toque, ela tá vendo as últimas palavras do Oden pra ela, e o Oden fala algo assim, se eu morrer, use seus poderes, para, e a Toque vai lá e rasga o diário do Oden. A gente não sabe se é o diário ou se era uma carta. Eu acredito que seja mais uma carta do que o próprio diário, até porque tá com o Yamato. Mas o que ficou claro naquele momento, pelo menos, é que o que o Oden tava falando era de jogar os bainhas pro futuro. Mas a Toque não ficaria com raiva disso, porque isso é um plano do Oden. Então eu acredito que talvez o Oden estivesse dizendo, ó, vá você pro futuro. É, meu amigo. E assim, essa teoria é bem forte. Tem alguns dizendo também que pode ser a Hiyori, que a Hiyori também tem esse estilo de cabelo, com as duas mechas, mas... Eu não sei por que, que o Oda colocaria uma silhueta sombreada na Hiyori se a gente já viu a Hiyori. Não seria uma surpresa tão grande a Hiyori estar em Onigashima, até porque a Otama foi, o Momo tá lá, então eu não ficaria tão surpreso assim com a Hiyori lá em Onigashima. Agora a Toki, que a gente, todo mundo pensava que ela estava morta, se ela me aparece em Onigashima protegendo os bainhas depois de viajar no tempo, meu amigo, a mente do Oda... Sabe aquele meme que tem o cara com a mente transcendendo? É ele. Exatamente. E o cara vai ser genial. Exatamente. Eu fico pensando também, como a Hiyori foi usada até agora em um ano, ela não fez muita coisa. Eu acho que ela não faria algo muito grande dentro do castelo, mas a Toque, acho que faria uma diferença danada. E também seria um dos últimos, acho que dos últimos pedidos, dos últimos propósitos do Oden, né? Que o Oden visse e a própria realização dela, né? Porque ela viajou de 800 anos pra cá, não foi pra encontrar o Oden, não foi pra se casar e simplesmente chegar em um ano. Foi pra chegar nesse grande dia, prometido, né? E é isso, né? Vamos descobrir no próximo capítulo quem é essa silhueta. Pra mim é quase certeza que é a Toque. Eu também vou estar passando algumas imagens agora no finzinho do vídeo, só pra vocês verem como a silhueta do rosto dela é igualzinha a essa que tá aí. E também porque que danado o Enel ia estar chorando por alguém. Não é nem pelos bainhas, mas por alguém. É, meu amigo. Não, eu gostaria que fosse o Enel, gostaria. Claro. Mas eu sei que provavelmente não é, né, meu amigo? E vamos ficar por aqui, capítulo acabou. Próxima semana não vai ter, infelizmente, capítulo. O Oda justamente deixou essa no ar pra gente tá pensando nisso, pra gente não diminuir o hype. E é isso, galera. Muito obrigado pra vocês que assistiram até aqui. Comenta quem vocês acham que é e por que que é o Enel.
E nos vemos no próximo vídeo, galera. Deixa o like, se inscreve, valeu! É isso aí, valeu!